O que tu resolveu fazer? Tá chamando? O que tu quer? É? O que foi? Tá fazendo o quê? Tocando uma música? É? Que música ele tá tocando? Parabéns pra você? Tá tocando parabéns pra mim? Ai, que amor! É? Parabéns. Tá cantando parabéns? É? Meu Deus do céu. Hein, Molly? Molly? O que foi? O que foi, Molly? Hum? O que tu quer dizer? Hum? Hein, Molly? O que tu quer dizer, Molly?